O delegado Valdir também gosta de educação. Vamos permitir que se acabe na gestão da educação a influência política, sendo que o próximo secretário de educação nosso será escolhido pelos servidores do município, e pelos professores e servidores da educação. Iremos criar também, para que o diretor não tenha que resolver os problemas das escolas, a figura do síndico. Cada escola terá o seu síndico. OS na educação, o senhor não considera, não? Eu já falei no começo que isso daí é os candidatos e os vereadores que têm que defender do Marconi. Peraí, deixa eu falar da educação, diga, que é muito importante. Mas o tempo está acabando. Não tem problema, mas isso é de extrema importância e as mães têm que saber. Diga. Creches em Goiânia vão funcionar 12 meses. E para isso, não é 10 meses, não. Nós vamos contratar as pessoas que passaram no último concurso e mais. Para aquelas mães que trabalham e estudam, é, quando tem um filho, normalmente abandona o trabalho ou a escola, nós iremos implantar, vai ser a primeira cidade do país a implantar as creches noturnas, para que as mães que trabalham ou estudem, deixem as crianças. Não é para a mãe ir para bailão, não. Né? Não é para a mãe ir para bailão, não. É para a mãe deixar a criança com segurança, para ela poder trabalhar, quando estudar. Quando o senhor fala creche ou CIMEI? Não. É creche ou CIMEI, é o nome mesmo. Então, cada região de Goiânia, onde haja demanda de creches noturnas, né, terão. E todas elas vão funcionar em período integral.